Minha saudação a você que está comigo neste dia, é, é, no Santo do Dia, conhecendo a vida dos santos e santas. Hoje, dia 23 de março, nós celebramos a memória litúrgica de São Turíbio de Mogrovejo. Lima, no Peru, pode, com razão, ser chamada a cidade dos santos na América Latina, pois no braço de um século... Ali, a, a, nessa cidade, né, em Lima, morreram Santa Rosa de Lima, São Francisco Solano, São Martim de Pois e o santo de que hoje nós veneramos, São Turíbio de Mogrovejo. Ele desembarcava em Lima com 42 anos de idade, como novo arcebispo daquela cidade espanhola, e por 25 anos, ele iria ser pastor incansável dos seus fiéis. O defensor dos humildes, sobretudo, dos indígenas, o reformador dos costumes e das instituições eclesiásticas, o enérgico opositor dos desmandos do poder civil e dos colonizadores espanhóis em terras da América. Nascido em Maiorca, na Espanha, em 1538, até os 40 anos, a carreira de Turíbio poderia dizer-se normal sobre todos os aspectos. Com um tio cônigo que o protegia, ele estudou em várias universidades e preparava final, finalmente né, em Oviedo o doutorado em Direito. Também ele recebera a tonsura, sem passar, porém, mais adiante no serviço da igreja. A sua ciência e conduta atraíam atenções do rei Felipe II, que o nomeou presidente do Tribunal da Inquisição em Granada, embora fosse ainda simples leigo. Procurando dar uma resposta adequada aos problemas que agitavam o Peru, o rei Felipe apresentou a candidatura de Turíbio a arcebispo de Lima. Turíbio alegou sua condição de leigo, mas nada conseguiu contra a pressão favorável da corte. Ele recebeu por uma, é, por uma, uma, vez, é, um momento, uma vez só, ele recebeu todas as ordens sagradas né? até o, o, o episcopado. E aí, ele rumou para o seu novo campo de ação na América. A partir desse momento, nasce um dos maiores apóstolos da história da Igreja. Ele visitou várias vezes sua enorme diocese, nas condições mais precárias. Calcula-se que percorreu a pé ou a cavalo mais de 40 mil quilômetros, visitando até os últimos lugarejos da sua cidade, numa das geografias mais difíceis do mundo. Desde as, as quebradas né, com neve perpétua dos Andes... até os desertos né, tórridos né, ao lado do Pacífico. Então, por toda a parte, organizou paróquias, reuniu sínodos para tratar é, dos ingentes problemas eclesiásticos segundo as normas recentemente emanadas do Concílio de Trento. No campo social. Atribu Atribulava-o, sobretudo, à condição espiritual e econômica dos indígenas, explorados e maltratados por seus colonizadores. A natural, a natural crueza né, dos índios, magoados contra os brancos, respondia com a sua suavidade de bom pastor e beneficência. Então, com tais mostras de inesgotável bondade e caridade, ele conseguiu atrair muitos deles à igreja. Ele defendeu energicamente os oprimidos contra a crueldade e a falta de escrúpulos dos brancos. Na aplicação das reformas do Conselho de Trento, Turíbio, ele teve que enfrentar repetidas vezes os vices-reis, o Conselho das Índias e o próprio rei, imbuídos de ideias regalistas. Então, a tamanho trabalho apostólico e a Tanta luta pela justiça juntava a São Turíbio, profunda, é, profunda piedade e um espírito de penitência. Ele morreu no campo de luta, como merece morrer um bom pastor. Achava-se longe de Lima, em visita pastoral, quando ficou gravemente doente. Sentindo que era o fim, ele se desfez de tudo que tinha consigo, dando aos pobres. Faleceu no dia 23 de março de 1606 com 68 anos de idade. Foi beatificado em 1679 e foi canonizado em 1726. São Turíbio de Mogrovejo, rogai por nós. E que o Senhor te abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.